noite. É um prazer imenso estar aqui. Todo paulista, no fundo do coração, idolatra esse trechinho aqui, né? A Casa das Rosas. A paulista, enfim, né? É objeto de desejo de todos, né? Que não moram por aqui, eu, por exemplo. Então é um prazer muito grande, agradeço muito a Marina, né, aos presentes, aos amigos que vieram prestigiar e que partilham desse gosto pela cultura helênica e que se interessam, né, por essa cultura imorredora que é a cultura dos gregos. A Vera falou um pouco do herói, né, e quando a gente fala de herói, isso remete diretamente a epopeias, as duas epopeias gregas, que são a Ilíada e a Odisseia. Essas duas obras, elas foram escritas por um pseudo-Homero, que a gente não sabe, né, se viveu ou não, mas não interessa. Né? Ele era do 8º século antes de Cristo. E essas duas epopeias, elas foram sendo, no decorrer dos séculos, sempre reeditadas, relidas, reenfrentadas, tiveram diversas adaptações. E até o dia de hoje, né, a gente sempre se depara com alguma nova releitura de uma das duas. Então, eu vou fazer uma breve explanação sobre uma dessas releituras da Odisseia de Homero. Eu vou só refrescar a memória de quem não lembra muito bem o que tinha acontecido nas duas outras. Então, a Ilíada, ela trata da Guerra de Troia, que teve início por causa do rapto de Helena, que era esposa de Menelau. Todo mundo lembra disso, né? Então, o Menelau, raptaram a Helena, vamos todos salvá-la. O que menos ela queria era ser salva, porque o Paris era muito mais bonito que o Menelau, né? Então, lá foi a Helena e entre os guerreiros estava Ulisses. Então, a Ilíada, ela vai tratar dessa guerra, de todos os desdobramentos que ocorreram em função desse pretexto de salvar a Helena. A Odisseia, por sua vez, vem, para a gente nunca confundir, Ilíada vem por causa de Troia. E Odisseia vem por causa do Odisseus, que é o nome grego do Ulisses. Então, Ulisses era um dos guerreiros que estava ali nas imediações tentando derrubar a Troia para pegar a Helena. A Odisseia, que é a segunda epopeia, ela vai narrar a volta desse herói para a casa dele, para a ilha dele, depois de 10 anos de guerra. Então, a Odisseia, ela trata dessa jornada, desse herói que sobreviveu a uma guerra de 10 anos, e esse herói, por outros problemas ali, de briguinha entre deuses, coisa pouca, ele ficou vagando 10 anos. Então, ele ficou 10 anos guerreando e 10 anos vagando. Então, o que a gente ouve sobre a jornada do herói é esse percurso que o herói faz, isso na base, né? Que o herói faz para retornar ao lar, em busca de suas raízes, do seu passado. Então, o Ulisses, o Odisseu, ele queria voltar para Ítaca. A obsessão dele era voltar
para sua esposa, para o seu filho, para o seu pai. Em Homero, quando termina essa segunda epopeia, narrando essa volta, Homero nunca falou o que aconteceu com esse Ulisses. Ele falou que ele matou todos os pretendentes, né? Junto com o seu filho, eles um dia tramaram tudo, e vocês devem ler, é um livro maravilhoso, um livro que a gente sabe do que trata e sempre continua apaixonado. Então, o Homero, ele vai dizer que o Ulisses, ele vai matar os pretendentes e vai ficar com a sua família. Então, termina os versos finais da Odisseia, diz que a própria Atena, que protege Ulisses, vai dizer, ó, é melhor vocês fazerem um pacto, porque senão essa guerra vai atingir algum de vocês. Então, eles fizeram um pacto e a guerra acabou aí, né? E o Ulisses ficou com a Penélope dele. Pois bem, um outro grego, muitos séculos depois, vai escrever uma outra Odisseia, numa releitura, numa retomada, como eu falei. Quando Ulisses havia matado os pretendentes, esse outro grego, que se chama Nikos Kazantzakis, eu vou depois dar as datas dele, ele planeja o que teria acontecido com esse herói que, de repente, estava ali a criar cabritos, a ficar paparicando uma esposa que só sabia bordar, e um filho louco para se casar, e um pai velho, ancião. Então, o Nikos Kazantzakis teve essa brilhante ideia de eu vou escrever outro Odisseia. Né? E por várias vezes ele pediu desculpas de joelhos aos deuses, porque ele estava fazendo uma ousadia. Né? Mas é uma linda história, é este livrinho aqui de bolso, né? está em espanhol, porque eu recebi de presente esse livro. Então, eu vou ler o trechinho do comecinho desta Odisseia, que vai contar o que aconteceu depois que Ulisses falou, tchau Penélope, vamos dar um tempo na relação. Começa assim, é um trecho maravilhoso. Esse Nikos Kazantzakis é um poeta tão deslumbrante, ele transforma a prosa em poesia, ele se expressa em prosa poética. Então ele diz, quando Ulisses havia matado os insolentes jovens, nos grandes pátios, pendurou o arco, já saciado, caminhou até o banho morno para lavar o seu corpo. Duas escravas vertiam água ali, e quando viram o seu senhor, gemeram aterradas, pois emanava vapor do ventre e das coxas, espesso e negro sangue caía de suas mãos. Sobre o solo de mármore, com estrépito, deixam cair as ânforas de cobre. Suavemente, com sua barba emaranhada, o sempre errante Ulisses, movendo as sobrancelhas, indica às donzelas que saiam. Longo tempo usufruiu da água morna, e como rios em seu corpo, as veias se estenderam, refrescavam-se seus nervos, calma e serenidade retornam ao seu espírito. Suavemente esfrega com óleo perfumado sua longa cabeleira e seu corpo endurecido pela água salobre do mar voltou à juventude. Fez reflorescer a carne fatigada. É um comecinho, primeiro verso até o 18. Esse autor grego que ousou escrever essa nova Odisseia, ele nasceu em Creta, em Heráclion, que é a capital de Creta, em 1883. E fez muitas viagens, conheceu o mundo todo, escreveu muitas obras e faleceu em Friburgo de uma doença em outubro de 1957.
Ele foi o autor do texto que deu origem ao filme Zorba o Grego. Então, para vocês lembrarem. E também, por acaso, o autor do texto de A Última Tentação de Cristo. Então, localizaram o tipo de escritor aqui, né? Em 1938, ele compõe este longo poema, é um poema em versos rimados, num total de 33.333 versos. Tinha mania por números, né? E são 24 cantos, como a Ilíada e a Odisseia de Homero. E ele, então, vai contar aqui o que poderia ter sido os 10 anos, né, que se seguiram à Guerra de Troia, quando Ulisses resolveu reagir. Esse longo poema vai acompanhar, criando novos elementos de reflexão sobre essa vida heróica. E vai colocar esse herói diante de descrenças, de tragédias humanas. E a gente vai notar que ele vai transformar essa jornada e esse caminho em objetivo. Pelo final vocês vão entender isso. O poema começa com ele tomando este banho já na casa dele, no palácio dele, né? Em Ítaca, e no convívio dos seus queridos. Porém, pelos versos, a gente começa a notar que ele começa a apresentar sinais de que deseja partir. Começa a construir, então, um barco e a convidar seus novos companheiros de aventura. Começa a montar um outro grupo. E olhem o trecho em que o leitor já... O leitor que não está preparado fala, mas escuta, este homem vai fazer o quê? Então fala assim: Ulisses sela seus lábios amargos e já não diz nada. Contemplava o fogo que se extinguia, a chama que diminuiu, como se espalhava e se estendia cinza no rescaldo. Volta-se, olha sua mulher, vê o filho e o pai, e estremeceu de júbilo, suspirou e tocou seus lábios com a mão. Agora compreendia, também era a pátria rosto doce de morte. Como de fera que foi pega na armadilha, seus olhos giram e se movem chamejantes, amarelos em suas órbitas profundas. Então, o autor já está avisando o leitor que alguma coisa estava se passando naqueles olhos amarelos, né, de fera. Isso... É no canto 2, eu falei para vocês, tem 24. No 2 ele torna a partir. Em seguida ele tem um sonho com Helena, né, que tinha sido a musa inspiradora da Guerra de Troia. Ele tem um sonho com Helena que pede socorro. Então o périplo dele começa nessa tentativa de ajudar Helena, que estava casada com Menelau, que estava decadente e estava... quase sendo derrubado do trono pelos habitantes que não suportavam mais, né, aquele reinado. Ulisses chega em Esparta e vê a situação e fica irritado e rapta novamente Helena, coitada, né, e vai embora em direção à ilha de Creta. Então vocês vejam que ele está viajando, né? Porque em Creta tinha um rei chamado Idomeneu, que também estava com problemas e ele ia ajudar todos os necessitados e aflitos. E ele chega em Creta e vê que o rei está também muito decadente e ele planeja uma forma, uma conspiração para tirar esse rei desse trono. E combina com Helena e a Helena se casa com este rei. Houve uma rebelião, esse rei é morto, a Helena fica com o trono e ele destrói o palácio. E nessa rebelião morre o rei, a filha, morrem muitas pessoas, mas Helena se salva e inclusive se casa com outro nobre e tem um filho.
né, que ela já tinha um filho com Minerva. Ulisses retoma sua viagem, só que agora em direção ao Nilo, no Egito. Nesse cenário, o autor vai descrevendo revoluções, inclusive o Ulisses vai tentar derrubar o faraó o prende, e encontra grupos de esfomeados pelo deserto. É um livro muito estranho. Às vezes nós temos a sensação de que são sonhos, que ele está nos revelando sonhos. E nesse meio do caminho, ele vendo tanta miséria, tanta amargura, tanta decadência, ele pensa em criar uma cidade ideal. Lembra todas as utopias e tudo que a gente já sabe. E tem um trecho lindo, em que eles estão caminhando pela África, e ele diz: em um amanhecer em que era o último de todos, pensava inclemente por anos afiar como espada a sua tropa nessas pedras. Escuta de improviso o grito jubiloso do companheiro da frente. Estremeceu o de veloz pensamento. Mar! Pareceu que as montanhas calcinadas falavam à sua volta e riram como o mar. E deteve-se tremendo com o pescoço esticado para ouvir. E enquanto escutava, sentia águas que estalavam no vento, e em seguida ondas enormes lhe golpeavam a fronte. Rugiu o rude combatente marinho, pisando as rochas em grandes passos, e de repente, em uma curva do abismo, encheu-se sua mente de espuma e ressoou como água um riacho infinito, verde azuleando aos seus pés. E ele disse: rapazes, creio que chegamos ao próprio fim do mundo. Já não há mais nada, a terra terminou. E nós, no último extremo, nas bordas do precipício, construiremos a cidadela da liberdade. Então ele já tem na cabeça a construção de uma cidade ideal onde as pessoas seriam felizes. Ulisses é sempre seguido, ele é um herói seguido de pessoas. Ele sempre tem admiradores, mas na leitura nós notamos que ele começa a afastar-se das ideias de glória própria dos heróis homéricos, para se entregar a um ensimesmamento. Ele prefere ficar sozinho e ele começa a demonstrar grande elevação espiritual, e em determinado momento ele começa a entender Deus. Ele começa a construir essa cidade que havia idealizado, e onde esse Deus que ele descobriu vai reinar e vai governar esse novo mundo. Só que uma erupção vulcânica destrói essa cidade já construída e morre todo. E a cidade é arrasada e os companheiros de Ulisses morrem, e ele começa a experimentar o sofrimento e a desesperança. Então ele teve um ápice, já começa a desesperança. Nos cantos seguintes do livro de Kazantzakis, Ulisses vai se encontrando com vários personagens diferentes, que fazem parte de um quadro que a gente nota que é simbólico, né? E é um príncipe, uma prostituta, um eremita cego, um cavaleiro louco, que lembra Don Quixote, um hedonista, homens primitivos. Quando ao final do poema, no canto 21, o herói dirige-se para o sul da África, ele vai descendo a África inteira. Ele começa já a construir um barco em formato de ataúde. Então, primeiro ele tinha um barco para viajar jornadas heróicas. Agora ele faz um barco em formato de ataúde. Ele já pressente a morte que se aproxima. Em vários trechos aparece ele descrito como o homem dos cabelos brancos, o homem grisalho. O poeta vai descrevendo essa figura. Ele se encontra em determinado momento com um jovem pescador e conversam muito, e esse jovem pescador lhe fala sobre a possível felicidade e a recompensa que virá após a morte. Então ele está ensinando que ele encontrou o lado cristão. Ulisses dirige o seu barco para o sul, para as terras geradas do polo,
E ele se encontra com uma população inteira que o segue. Ele sempre tem um pé de pessoas. Só que